Bom, pessoal, é o seguinte, eu tenho certeza que essa marca Polishop vocês conhecem. Afinal de contas, são muitos anos nos levando informações a respeito de diversos produtos, produtos que realmente nos auxiliam no dia a dia. Agora, olha isso, 120 horas por dia na televisão. Aliás, em qualquer momento do dia, você dando uma zapeada em diversos canais de televisão, canais a cabo, canais abertos, você encontra a Polishop. Em 24 estados, são mais de 160 lojas físicas Polishop, nos principais shopping centers do Brasil. Eu tenho certeza que em algum momento da sua vida, você adquiriu um produto Polishop. E o que está acontecendo aqui hoje? Credit Card Hall, olha só as imagens, quanta gente bacana. Show também de Zezé de Camargo e Luciano, aqui presente no evento da Polishop. Tudo isso para vocês. E agora atenção, atenção. Atenção, você quer ser um empreendedor? Você quer participar da família Polishop? Você quer ganhar um bom dinheiro num tempo pequeno? Dá uma olhadinha, porque hoje eu vou dar uma dica especial para que o seu ano de 2013 seja um ano com muito amor. Dá uma olhada. Para vocês, para darmos início a essa noite maravilhosa, quero convidar aqui ao palco o presidente da Polishop, João Apolinário! Boa noite a todos. Eu quero dar as boas-vindas a todos vocês para comemorar mais uma festa rumo a 2020. Bom, pessoal, com vocês, João Apolinário, o CEO, o presidente da Polishop, meu amigo de muito tempo. Eu queria dizer para vocês o seguinte: por que que eu não aceitei o seu convite para ser sócio na Polishop? A Polishop hoje é uma empresa de 2.500 funcionários, enfim, desde 99 nasceu a Polishop. Bons tempos aqueles, né? É isso aí, Otavinho, você, pô, podia estar com a gente. Não vai dar certo, eu falava assim, não vai dar certo, olha que bobagem que eu fiz, eu tô brincando. Você conseguiu com uma equipe fantástica montar a Polishop. Resumindo, eu lembro que começou... Você começou vendendo aquela dieta da sopa, o 7-Day Diet. Acho que vocês todos lembram com o Emerson Fittipaldi. Assim começou a Polishop. Sim, a gente, primeiro nós tínhamos um produto só, que era o 7-Day Diet. Em 99, que nós fundamos a Polishop, uma empresa ligada em produtos inovadores com vários canais de venda. Ou seja, é uma empresa que já nasceu com a vocação de ser multicanal. Começamos com televisão. Em seguida, internet, ou junto praticamente internet. Na sequência, em 2001, já começamos as nossas catálogo, que é a revista. E em 2003, as lojas. Mas o desenho já era esse. Você, sem dúvida alguma, um dos maiores varejistas do Brasil, porque você compra produtos do mundo inteiro. Aliás, são produtos vencedores, produtos que são anunciados nas televisões do mundo inteiro, você traz para cá. Essa é a base do negócio. Otávio, a nossa visão é sempre produtos inovadores. Na verdade, a gente vende muito mais benefício do produto do que o produto em si. Então, o que a gente foca é ser uma empresa diferenciada, com produtos inovadores, sempre trazendo alguma coisa diferente para o consumidor. Ok, o seguinte, antes de encerrar essa primeira parte aqui, eu queria colocar um trechinho dessa dupla Mira Osmar, que você hoje fez o convite, um show. Aliás, estão vendo as imagens, essas pessoas que estão aqui presentes são funcionários da Polishop, é isso? Isso, agora à noite nós estamos tendo o evento de, que chama-se Rumo a 2020, uma festa de conexão 2012 para 2013, onde nós estaremos demonstrando tudo aquilo que nós fizemos em 2012 e estaremos premiando os melhores vendedores, os melhores atendentes, ou seja, nós estaremos reconhecendo e premiando as pessoas que nos ajudaram a chegar e ter esse ano de 2012 como nós tivemos. Então é o seguinte, então vamos curtir um pouquinho Zezé de Camargo e Luciano, mas eu volto com você. Dá uma olhada. O universo vai todo estremecer, e as estrelas rodando em carrossel, testemunhas no amor, eu e você, e as batidas do nosso coração, se acalmando depois da explosão, quando o sol se prepara pra nascer. Sabem qual te esperei. De novo!
olha só, Zezé de Camargo e Luciano, eu tenho certeza que o Zezé de Camargo já deve ter comprado ou deve ter produtos Power Shop. São aqueles que deixam a pessoa fortinha, aqueles de abdominal. Porque é impressionante. Agora tá com 50 e poucos, corpinho de moleque, você viu, né? E com uma super energia, né? Bom, pra finalizar, primeiro eu queria dizer pra você o seguinte. Estão vendo as imagens de diversas publicações que foram veiculadas ao longo desses anos? É, na verdade, tendo você como presidente da Polishop, mas o que mais a gente pode enaltecer é o sistema de vendas, que é um sistema inovador, é um sistema singular aqui no Brasil. Primeiro, João, parabéns pelo conjunto da obra. Você tem uma equipe fantástica, uma equipe de executivos, o seu vice-presidente, seus diretores de marketing, o Gilberto, enfim, todo mundo. Eu queria, em nome da Rede Bandeirantes, te parabenizar, até porque você também é parceiro do Grupo Bandeirantes de Comunicação. Há parabéns por tudo que você tem feito aí. Obrigado, Otávio. É um prazer. Realmente, a Polishop hoje, ela tem uma forte parceria com a Rede Bandeirantes. É parceiro nosso há muitos anos, nós sempre tivemos o apoio da Bandeirantes. E nós estamos felizes por essa noite de festa que a gente está tendo aqui, podendo reunir todos os nossos colaboradores, ter você aqui conosco também e poder curtir com todos os nossos colaboradores do ano inteiro um momento de festa aqui em São Paulo. É o seguinte, agora preste atenção, agora é um momento especial. Você vai ter a oportunidade de conhecer a outra festa. Eu fui para minha casa, tomei um banho, pus uma roupa mais descontraída porque estava calor no dia que nós gravamos isso. E você vai agora conhecer, ter uma maneira especial para virar um empreendedor. O que é um empreendedor? Você vai trabalhar na sua casa, com a sua esposa, com a sua família, com os seus filhos, e vai ter a oportunidade de ganhar até R$1 milhão por ano, que eu sei que pode se chegar a esse valor, não é? Isso, hoje mesmo nós premiamos um dos empreendedores com esse prêmio de mais de R$1 milhão, ou seja, que ele fez. No qual ele também já ganhou um automóvel, né? Ganhou uma Mercedes. Viagens para Las Vegas. Exatamente. Esse ano ele teve uma viagem em Las Vegas, ou seja, são pessoas realmente empreendedores envolvidos com o negócio Polishop. E você pode ser uma dessas pessoas. Presta atenção, vamos curtir mais um pouquinho Zé de Camargo e Luciano e logo em seguida, uma festa de empreendedores. Dá uma olhada e papel e caneta na mão, que eu vou dar o site para você fazer a sua inscrição. Na inscrição, na verdade, é um cadastro, né? Conhecer o negócio Polishop com você, e você pode ser um membro da família Polishop. Confira. Mas não me engano, me desespero, porque te amo, porque te quero, é a minha vida, é só constante. Bom, pessoal, é o seguinte, é festa a todo momento aqui na Polishop. O Gilberto Jutti, que é o responsável pelo marketing da Polishop, vai explicar pra gente. Bom, primeiro eu quero dizer pro senhor o seguinte, eu nunca vi tanta gente junta num lugar tão gigante como o Credit Card. O que que é o Polishop? Olha só, Polishop com você. Dá um resumo pra gente, pra você de casa entender. Eu tenho certeza que você já entrou aqui. Bom, tá vendo? O Polishop com você é um canal de negócio da Polishop. Polishop é uma empresa multicanal, mas o Polishop com você é um canal de empreendedores. Essa festa, essas pessoas... São os empreendedores que estão aqui hoje. Exatamente. Quantos estão aqui hoje? Agora aqui nós temos mais de 3 mil pessoas hoje. Mais de 3 mil pessoas. E hoje, na verdade, o que significa? São as pessoas que estão ganhando dinheiro junto com a Polishop. Estão promovendo o negócio da Polishop. Então, nós, na verdade, nós temos uma oportunidade de negócio para as pessoas que estão em casa, que querem realmente mudar de vida, que querem melhorar de vida profissionalmente, financeiramente, participar de viagens, promovendo uma empresa dessa que é a empresa Polishop. Elas são empreendedoras porque elas, junto com vocês, crescem ganhando dinheiro, realizando os seus contatos pessoais, as suas vendas, é mais ou menos isso. É, só que é simples, porque imagina o seguinte, você consome produto Polishop, aí você produto inovador, põe na sua casa, aí chega um amigo na sua casa e fala, pô, que legal, onde você comprou? Aí você fala, pô, comprei na Polishop. Qual que é a tendência natural se você fosse um representante da empresa? Ah, toca, eu vou te vender o produto. Só que nós não fazemos isso. Fala para a pessoa ligar para a Polishop ou entra no site e compra. E aí você se torna um empreendedor, ou seja, eu quero fazer negócio com a Polishop. Eu quero falar de... Vai ganhando premiação. Não, aí você vai ganhando mais dinheiro, porque você promoveu mais produtos, você vai ganhando mais premiação como viagens. Nós viemos de Las Vegas recentemente, estamos indo agora para vários países do mundo, estamos indo para Foz do Iguaçu, estamos indo para Bahamas, vários lugares do mundo. E em função disso, você passa a ganhar prêmios. Agora, para quem está em casa nesse momento, casal, recém-casado, começando, tendo tempo para poder receber os amigos, o que tem que fazer para fazer parte da família Polishop com você? É simples, é entrar no site,
polishop.com.vc. Quando a pessoa entra nesse site, ela tem lá um campo para se cadastrar. Ela se cadastra como empreendedor. Aí todas as pessoas... Não paga nada. Não, ela paga uma taxa de adesão de cadastro, que ela recebe em produtos. Ah, ela recebe em produtos, porque ela se tornou um empreendedor. E ela, nesse momento, nós damos para ela o site próprio dela. Então, ela vai ter um site? Um site dela. Por quê? Porque de repente você está com um amigo em casa, eles não vão entrar só no site da Polishop. Eles entram no site da Polishop, só que na verdade também logado a você. Então, é o site polishop.com.vc/sua-identificação. Até para eu ter um controle do que está sendo vendido através do meu contato. Não, é não só o controle, mais do que isso, porque imagina que você quer construir um site hoje. Você vai pegar um desenvolvedor, você vai ter que colocar produto, e-commerce, logística. Nós damos tudo isso pronto. Então eu me cadastro, recebo um número produtos X na minha casa e começo a chamar meus amigos. É, e eles podem ligar na Polishop e comprar, ou eles podem entrar no seu site. Muito legal, muito legal. E quanto mais você faz isso, bom, mais você ganha. É um lugar bom, espetacular. É uma dica para você começar o ano que vem faturando, trabalhando em casa de uma maneira super divertida e olha só, fácil de vender, porque os produtos Polishop são produtos muito, muito bacanas. Confira aí e agora eu vou entrevistar os vencedores, não é isso? São nossos maiores empreendedores, vamos pessoas lá? Que tiveram mais sucesso, é isso aí. Dá uma olhada. Uma vez eu aprendi com o João que o DNA da empresa é inovação e por se tratar de inovação, nós criamos então uma Polishop e juntamente com a empresa, com toda a força da empresa, um novo canal de negócios chamado Polishop com você. Polishop entrou na sua vida de você? Entrou na nossa vida porque o primo dele, que é o Daniel Ruri, que você vai conhecer, que é um grande empresário de multinível, nos chamou e nós analisamos esse negócio não como um multinível, mas como mais um negócio, mais um investimento na aí nossa vida. Criaram uma rede de amigos, de pessoas, de relacionamento. Estão vendendo muito. É um marketing de relacionamento, onde você pode trabalhar com seus amigos, que formam uma parceria e ganhar dinheiro juntos. Parabéns pro casal, do Rio de Janeiro, hein? Ó, cariocas, é aqui, ó, é o cara da Polishop, ali, ó. Você é da onde? Minas Gerais. Minas Gerais. Conta uma coisa, dá pra ganhar dinheiro com o Polishop? Quem tá em casa agora e quer fazer parte da família Polishop, é um bom negócio? É um excelente negócio. Você pode começar com uma renda extra, depois você pode fazer uma renda até igual ao seu trabalho e pode ter liberdade econômica e financeira como todos nós estamos tendo aqui. Até porque os produtos são muito bacanas, né? São fantásticos. Existem... Você quer receber os produtos na sua casa? Com certeza. Começou a chamar seus amigos? Com tranquilidade. Uma rede que se faz sem rejeição, uma coisa simples de se fazer. Vende fácil. Vende fácil e ganha dinheiro com muito trabalho, mas um trabalho simples. Tá esperando o quê, meu amigo? Olha só, detalhe. Mãe e filha, eu pensei que fossem irmãos, mas tudo bem. Mãe e filha. Trabalhar em família deve ser muito legal, né? É muito legal, uma experiência, assim, muito diferente. Quem que buscou? Foi você ou foi ele? Fui eu. Foi você? Fui eu, porque eu já estou no mercado, nesse mercado há muitos anos, né? Agora, legal, porque você recebeu os produtos em casa, por exemplo, um monte deles. Quantos produtos você recebeu em casa? Na época. É tudo. É que eu a cada mês eu acabo tendo algo novo. Eu gosto, eu uso os produtos da Polishop, seja para me barbear, seja para fazer. Eu moro sozinho, então para fazer comida eu não cozinho nada. E a Polishop tem produtos excelentes. Aí em casa é uma maravilha. Então é uma maravilha. Então assim, hoje eu tenho bastante produtos da Polishop e valem a pena. Sem contar que socialmente você pode receber os amigos em casa. Ah, com certeza. O pessoal da faculdade almoça em casa. Já leva aí tudo. Já olha, já fala, poxa, que maravilha. Parabéns pela atitude. E agora com vocês, eu fiquei sabendo que o casal aqui, seu nome? Daniel. E você? Daniela. Nossa, Daniel e Daniela. Dupla sertaneja, Daniel e Daniela. Me contam, vocês são de onde? Do Rio. Bom, Rio de Janeiro, você faz presente aqui, né? Me contaram que vocês ganharam muito. É verdade? É premiação. Verdade. A gente trabalhou bastante. E o resultado tá vindo. O que você ganhou de presente? Eu ganhei, além de muitas coisas, viagens e renda, uma Mercedes-Benz. Zé, eu nunca vi. Escolheu a cor. Só a Polishop, quer dizer, vocês, o casal, trabalhando junto, fazendo parte da família Polishop, numa boa e ganhando dinheiro. Hoje nós damos a referência das lojas para mostrar o poderio da Polishop. Mas a gente tem certeza que daqui a um tempo nós vamos ser a referência, porque esse vai ser o maior canal da Polishop. Então, resumindo, quem está em casa agora, um casal como vocês, atenção, casal assim,
com a esposa bonita, o marido mais ou menos. Conta aqui, o que, que tem que fazer? Tem que buscar os seus sonhos e se mover. Entrar e no site. Na direção dos sonhos, se cadastrar. E o sonho é a polishop.com.br. Então já sabe, está aqui o site. Entre, se cadastre e faça parte desse empreendedorismo. É muito especial, muito bacana. Muitos amigos meus estão nesse negócio. E você, está esperando o quê? Parabéns ao João Apolinário, CEO da empresa. Enfim, uma empresa vencedora que dispensa comentários. polishop.com. .vc. Polishop.com.vc.